Como é que é, moça, que você acabou de falar? Tô falando que as mulheres vêm no salão pra ficar horas pra fazer o cabelo que você tem. já tá pronto, nasceu pronto. Cabelo nasceu pronto, meu Deus. Ele deve estar com alguém, por isso que ele deu louco. Ele deve estar com alguém. Das estrelas, eu sou a cor do luar, eu sou as coisas da vida, eu sou o medo. Tudo bem? Meu nome é Ana, sou nutricionista aqui do Instituto e hoje eu vou mostrar pra vocês uma receita de uma pizza saudável, gostosa e muito rápida de fazer. Vamos lá? Muito bom dia, senhoras e senhores. Hoje é um dia muito especial porque eu começo a minha preparação para a subida do Monte Shasta na Califórnia. Na verdade, essa é só o começo das minhas próximas peregrinações, né? Eu não ia falar pra vocês, mas eu não sou baú pra guardar segredo. Eu quero subir os maiores picos do mundo. Eu espero ir pro Everest ainda esse ano. Vamos ver se vai funcionar com a minha agenda doida do jeito que tá. Mas enfim, vou dividir um pouquinho da minha preparação nesses próximos 30 dias. Então vai ser uma dieta um pouco mais... focada, né, em melhorar um pouco o endurance, melhorar um pouco a capacidade cardiopulmonar para poder subir uma montanha. Apesar de já ter um bom preparo, preparo nunca é demais, certo? E lembrando que na semana que vem eu estarei na Carolina do Norte estudando genética. Pessoal, hoje às 21 horas haverá uma live que é, na verdade, um complemento daquela segunda live que a gente teve na quinta, né, Gui? Quinta. Quinta-feira. Sobre ansiedade. Né? Nessa live eu vou participar menos, né? Não sei se a gente vai fazer do Instagram da clínica com o Gui ou do meu Instagram direto, porque eu tenho consulta até mais tarde. Pode falar. É no YouTube. Ah, vai ser no YouTube. Você esquece tudo que eu falei. E só vai ter acesso quem tá no grupo. Só vai ter acesso quem tá no grupo, tô sabendo bem. Detalhe, então vamos lá. Link vai estar aqui embaixo. Tem 93 vagas, vai ser no YouTube. E só vai ter acesso quem tá no grupo, certo? Então são essas as regras. Sabe que eu não gosto muito de regra, mas não sou eu que tô criando isso. Então se contentem com as regras. Chamado DRD2, o qual faz com que a gente tenha menos